Fala aí galera, beleza? GA Sport Tech na área, trazendo mais um vídeo aí para você que acompanha o nosso canal. Seja muito bem-vindo a mais esse tutorial. E no vídeo de hoje a gente vem trazer aí uma excelente dica para você que está aí com o seu notebook conectado aí com a internet, mas está sem aí dados móveis no seu celular, que é compartilhar a internet aí do seu notebook, no caso do Windows 10, com o seu celular Android ou iPhone, tá ok? iOS, né, no caso. Então vamos lá. Aqui o sistema operacional que a gente está usando é o Windows 10. Testamos e comprovamos aqui somente com o Windows 10. Não sei se para o Windows 7, 8 e 8.1 essa plataforma está disponível, tá ok? Se caso você tiver aí para testar, é só deixar aqui nos comentários se deu certo para você ou não. Mas o que a gente testou é o Windows 10, tá ok? Então vamos lá, basta clicar aqui no campo de notificações. Logo após vem Hotspot móvel, clique sobre ele, ele vai aparecer aqui ativado. Clique com o botão direito, ir para as configurações e aqui você tem todos os detalhes aí de como você quer compartilhar aí a sua internet, se é via Wi-Fi ou se é via Bluetooth, tá ok? Então, o método que a gente vai escolher aqui é via Wi-Fi, aqui ele apresenta aqui o nome da rede e também a senha da rede. No seu smartphone, você vai vir em configurações, rede e internet, Wi-Fi e logo após, como vocês podem ver, eu estou conectado na minha rede aqui, a rede de casa, eu vou vir aqui na nossa rede que a gente acabou de ativar, que é o desktop. Clicar sobre ele, vamos aqui mostrar a senha e vamos digitar essa senha aqui que o próprio Windows 10 aí deu para a gente. Feito isso, basta clicar em conectar. Como vocês podem ver, está conectado com a internet que está vindo para o meu notebook, tá ok? E vale ressaltar que isso funciona tanto se você estiver conectado com um cabo, uma conexão local, né? O cabo de rede espetado diretamente no seu notebook, funciona do mesmo jeito, tá ok? O importante é vir aqui a conexão para o seu notebook. Como vocês podem ver aqui em dispositivo conectado, ele já acusa aqui pra gente o nosso IP, o nome aqui do smartphone e o nosso endereço MAC, tá ok? Vamos fazer aqui um pequeno teste de conexão no nosso celular para ver se está chegando a internet. Vamos clicar aqui em iniciar. E como vocês podem ver, a mesma internet que a gente está utilizando aqui no Windows 10 foi aí estendida aí pra gente usar aqui no nosso celular também, tá ok? É um vídeo bem rápido, bem prático, bem objetivo aí para você. Eu espero que tenha te ajudado. Às vezes você tá sem Wi-Fi, tá sem ponto, né, de Wi-Fi, tá com a conexão local plugada aí no seu notebook. Isso vai te ajudar muito porque vai conseguir transferir aí a internet que tá no seu computador para o seu celular, tá ok? Então é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like aqui nesse vídeo. Peço que você se inscreva aqui no nosso canal, deixe o seu like, ative o sininho de notificação e é isso aí. A gente volta numa próxima oportunidade, se Deus quiser. Um abraço para você, até a próxima. Falou, fui!